marcado, Wagner completa ali cá, bola foi ter com Gerson e é o Estoril a desenvolver a resposta. Três homens para duas defesas do Sporting. Atenção ao Estoril, Gerson com Luís Leal à direita, Licá à esquerda, Luís Leal e o golo. É o 2-0 para o Estoril Praia, contra-ataque do Estoril após... Em grande forma depois dos três golos marcados ao Marítimo, a marcado mais um, agora ao Sporting, 4 no total do campeonato. E eram os homens dos quais falavas ainda há pouco também, a Cássio Santos, mais uma vez. Sim, tem feito um jogo extraordinário, principalmente Gerson e Licá, que tem esta capacidade ainda de... serem explosivos, darem verticalidade. É isto. Obrigar a Wagner a bater longo. Carlitos. Luís Leal. É fortíssimo estar. Na área, o remate e golo. É fortíssimo estar. É o golo do Estoril. Luís Leal. Tempo possível para fazer aquilo que ele gosta. Quer rematar ali fora da área. O Neném demorou muito. Tinha que estar muito mais perto do Luís Leal. Tinha que sair à bola. Deu-lhe aquele espaço. Não tem hipótese mais nenhuma, desde que o Luís... Luís Leal... Disparo de Luís Leal e golo do Estoril! É o golo do Estoril, Luís Leal, um grande... A não permitir que, efetivamente, muito distante, a não permitir que, efetivamente, Fonseca tivesse possibilidades de... O guarda-redes também tem... Poder... Mas, principalmente nos primeiros 10 minutos, eu queria, naturalmente, comandar e controlar nitidamente o jogo nesse período. Agora boa possibilidade para a equipa do Estoril e consegue mesmo o golo por intermédio de Melucci. Vamos rever. É ali no limite do fora de jogo, importa inclusive é rever desse ponto de vista. Mas todo o resto do trabalho... Nesta última parte da primeira parte, há alguma dificuldade em sair a jogar. E agora o remate para o golo! Marca o Estoril! Em cima do intervalo marca! Com o 4. O jogo consecutivo a marcar e com a ligeira responsabilidade da defesa da Trofa permite que o jogador há pouco no ataque rápido, agora neste livre e o golo excelente do Luís Leal a empatar a é um jogador interessantíssimo dadas as circunstâncias, acaba por eu diria dadas as circunstâncias heroico, porque não tem sido fácil o jogo. Jogador do Estoril a rematar e o gol! É o gol da União de Leiria no primeiro remate que faz à baliza. Por ser um gol bonito, mas beneficia de um salto, mas é uma boa iniciativa do Luís Leal.
lance ingrato para aquele que era um dos melhores guarda-redes da Primeira Liga, isto porque só tinha sofrido apenas 2 golos. Já aí quase o golo do Estoril. A bola passou. A equipa da Académica ia tirar em por aqui. Aproveito dessa situação. É uma saída. Aqui é um braço de ferro sempre difícil entre aquilo que o treinador ambiciona e aquilo que a direção pode oferecer. Sim, e o problema seguinte é o entre os. De novo o autor do golo do Estoril. Coloca lá na frente a procura do Luís Leal. Corte de Nuno Reis. Atenção, Luís Leal, Hugo Leal, bola para o lado direito para Tony Taylor, Licar está em problemas, a Taylor leva na velocidade da grande área, desde o cruzamento e a bola. Arenas afastou o Estoril a temporada passada na Taça de Portugal para chegar aos quartos de final no Coimbra da Morte da Mota, acabou por perder para a Taça da Liga, dois encontros que de resto se realizaram muito perto um do outro, o Estoril vai voltar a mexer na sua equipa. Chamado ao jogo, a Carlos Eduardo está... Estava perto e decidiu essa conformidade. É discutível, sim. Depois de termos visto... Jackson de Martínez. Vez onde está a linha, o Fernando está muito pressionado. Mas agora a equipa do Porto com 2 homens apenas atrás e 3 do Estoril em velocidade. Naturalmente que Reinaldo é um dos capitães da equipa. Foram de resto apresentados há algum tempo e atenção ao ataque. Gonçalo. Diogo Amado para Licá, está-se a aproximar o Estoril, Luís Leal e o árbitro com o seu campo do Sporting. Há um grande passo de Diogo Amado para Licá e eu acho que é inevitável a marcação da grande penalidade. Luís Leal toca na bola e Cédric. Também com transmissão aqui no canal 1 da Sport TV. Luís Leal. O homem sobre o qual foi cometida a falta para aquela grande penalidade assinalada pelo árbitro já em cima do final da primeira. Capel não, Capel foi substituído. Marat Ismailov. Agora estava eu já aqui trocado também. Luís Leal avança o Estoril. Eliseu. Para perder a bola. Possibilidade de cruzamento para Jefferson. E o Luís Leal a fazer aqui o primeiro remate à baliza do pé esquerdo. Na zona de Douglão, também do guarda-redes Wagner. Agora veremos se o Estoril consegue sair em velocidade. Luís Leal. Isto é Carlitos. Bola para Melica. Um passo de espera de Evante. Luís Leal para Diogo Amado. Vai rematar Diogo Amado. Jefferson. Para Luís Leal. Já está a encostar em Luís Leal, Pedro Queiroz. Luís Leal insistiu. Luís Leal no número 1. Procurando ser ele a lançar a sua equipa para diante. Agora com um passo mais longo na direção de Luís Leal. Licá. Aqui agora consegue ali criar desequilíbrio, mas foi, creio que, o Steven Vitória a cortar. Luís Leal batalhando pela posse de bola. Carlitos.
Trabalho de pés de Carlitos. Já chega tem... entretanto Luís Leal. E o Estoril já com o espaço quer. Sai o remate, mas bate no corpo de Diogo Amado. Já está novamente o Estoril. 3 para 2, 3 para 3 neste momento. Leicá teve de travar para não ficar. Wagner, o guarda-redes e capitão do Estoril. Luís Leal, o marcador do golo, para já único. Demais, Carlitos. E pode marcar o Estoril, remata para fora, Luís Leal. Grande oportunidade. Mal o pé na bola e depois ficou agarrado à cabeça, falhanço tremendo de Luís Leal. É outra grande oportunidade, neste caso para o Estoril. Entretanto, já foi chamado ao banco do Vitória de Setúbal, estava no aquecimento, Jorginho vai entrar daqui a pouco. Avança Luís Leal com a bola, ainda Luís Leal, Licá. Entrega em Carlitos, devolve a Licá. Cruza de primeira e golo! Esconde a bola do jogador do Vitória de Setúbal, dá depois para a ajuda de Bruno Nascimento. Mas ali o Vitória teria que subir no terreno, já que estava Jorginho a pressionar o jogador. Assim, com este espaço vai ser uma maravilha para os jogadores. Licá em direção à área, sabe? É mais mental, é mais mental, porque tem a ver muito com o segundo gol. O canto de Jefferson para o Estoril, bola longa. Steven Vitória ainda de cabeça, possibilidade para o remate de Luís Leal. É uma grande defesa. Luís Leal nesta partida, Luís Leal que já teve soberanas oportunidades para avisar. Mas é muito facilito. E o segundo gol teve. Em termos mentais, fez com que a equipa do Vitória caísse